Olá, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Eu sou a Ninha Curi e começa agora o Cruzeirinho na TV. Você gosta de desenhos animados, reportagens super legais, brincadeiras e surpresas? Então esse programa é feito especialmente para você! E no Cruzeirinho na TV de hoje, vamos receber a estilista sorocabana Fernanda Braga, que vai falar sobre sua carreira e dar dicas sobre o mundo da moda. Vamos ver também a festa junina da Escola Matheus Mailasque e a premiação do concurso ambiental realizado pelo Jornal Cruzeiro do Sul e Fundação O Baldino do Amaral. Falando em escolas, atenção galerinha do Getúlio Vargas! Isso mesmo, vocês! Vamos assistir agora o dia que o Cruzeirinho na TV visitou o quarto ano C!